A infância é medida pelos sons, aromas e cenas, antes de surgir a hora sombria da razão. John Batman. Depressa! Vai! Rápido! Sobe! Sobe! Rápido! Vai! Sobe! Chega em casa. Até logo! Até logo! Olá, meu amor. Mãe, o que está acontecendo? Vamos comemorar. Comemorar o quê? Seu pai ganhou uma promoção. Significa uma função melhor. Eu sei o que é. Nós vamos dar uma festinha para comemorar. Mas ele vai continuar sendo soldado, não? Vai, meu amor, vai. Só que um soldado mais importante agora. Nós temos uma notícia ainda melhor para dar, mas eu acho que o papai gostaria de contar para vocês. Nos mudar, mas para onde? Para uma região campestre. Isso é longe demais. E meus amigos Cal e Leon? E Martin? Meu amor, eu sei que é difícil, mas todos nós teremos que nos despedir dos amigos por um certo tempo. E nós vamos fazer novos amigos lá, não é? É claro que sim, vão fazer muitos novos amigos. Bruno, pode reunir os amigos pela manhã antes de partirmos. Pense nisso como uma aventura, como em um dos seus livros. Mas essa casa é a melhor de todas. Bom, a casa para onde iremos poderá ser ainda melhor. Seu pai disse que ela tem jardim. Olha, veja bem, Bruno. A questão sobre ser soldado é que a vida não é tão calcada em escolhas, é mais um dever. Portanto, se o país precisa de você num lugar, você vai. Mas, claro, ir para um outro lugar é bem mais fácil quando sabemos que nossa família também fica contente de ir conosco.
você fica maior cada vez que eu o vejo. Só tem uma semana. Ah, então talvez eu é que esteja ficando menor. E vocês dois, o que acham de tudo isso, hein? Se mudar de Berlim? Mamãe e papai dizem que vai ser bom, então deve ser mesmo. Vocês dois, sejam educados, está bem? Sirvam os convidados. Boa noite, Herr Comandante. Com licença. Parabéns, Herr Comandante. Ele não está maravilhoso? Ah, sem dúvida. Eu estou tão orgulhoso de você, filho. Ah. Às vezes eu penso se isso tudo não é por minha culpa. Fazer fantasia de soldado para você brincar quando era criança. Ah, você adorava usar todas aquelas roupas. Oh, Natalie. Ainda o faz se sentir especial, Ralph querido? O uniforme e o que ele representa? Mamãe, isso é uma festa, não estrague tudo. E sou eu quem estraga tudo? Tenha cuidado. Expressar sua opinião em público pode deixá-la em maus lençóis, sabe disso. Mas diga, por quanto tempo vamos perder você? Até ganharmos a guerra, eu suponho. Ora, não por muito tempo, então. You've got to smile when you...